Tudo bem? Assim, ó, aqui quem fala é o Jean. Bem-vindo assim a mais um vídeo shorts assim aqui no meu canal. E galera, hoje vou trazer aqui pra vocês assim, ó, a minha speedrun assim, ó, do meu Talking Tom 2, do Talking Tom 2, ó. Tá vendo como você pode ver, ó? Não, peraí, acho que não começamos bem. Não começamos muito bem a speedrun. Vou começar muito bem na speedrun. Na speedrun, e quebrar o maior recorde possível. Se possível, não é possível, né? Vou continuar aqui então. Quebrar um recorde. Fui quebrando muitos recordes. Na última vez eu quebrei o recorde do meu Talking Tom 1. Se você não viu, dá uma olhada lá. Olha lá. Meu Deus, droga. Meu Deus. Ai, eu perdi. Vamos lá então, ó. Começar então, né, pessoal? Vou começar aqui então. O pessoal aí lembrando, né, que eu no último comentário do Post Resume na parte 3, eu revelei, assim, eu usei, sabe como é que eu gravo os vídeos? Usando o ADV, o gravador de tela. Mas vamos continuar aqui então, né, pessoal? Quer dizer, ó, vamos continuar aqui então, né? Essa aqui então, né, porque... Não, né, porque, bom... Mas eu já vai entender, peraí, pessoal, tá muito alto. Ô, pessoal, e lembrando, pessoal, vamos mandar os nossos meninos aqui no canal, que são Adriano número normal, João Lama Jesus, Jair Moraes, e depois a gente vai saber o que eu quebrei o recorde no final. E antes de eu ter isso, você tem que deixar seu like e se inscrever aqui no meu canal. E me ajuda, pessoal. E aí, pessoal, voltei. E agora vamos continuar o nosso recorde. Peraí. E aí, pessoal, voltei. Tô quase quebrando aqui o recorde, tá? Tô quase quebrando o recorde. E agora só falta quebrar os recordes. Eu vou só quebrar aqui os recordes. Ai, meu Deus, nossa, tomei dano aqui, rapaz. Peraí, pessoal, ó. E também lembrando, essa aqui vai ser a minha primeira speedrun. A minha primeira speedrun do Talking Tom 2. Do Talking Tom 2. É o 2. Tá. Bom lá, então, né, pessoal? Então, e lembrando, pessoal, as speedruns. A speedrun eu vou tá trazendo. Olha lá. E acho que tem que pagar mesmo, peraí. Tá. Ó, vocês não viram nada, ó, quebrando um recorde. E agora só falta só fazer negócio e pronto. Agora vai. Ai, eu quase tô me dando. Ai, meu Deus, vou morrer. Não. Vou ver quanto é que eu passei. A maior pontuação. Tá vendo, pessoal? Tá a maior pontuação. Pera aí, ó, vamos tentar de novo, caceta. Vou tentar de novo. Lá, vamos tentar quebrar o recorde então. E quebrar o maior recorde possível. Que vamos a minha primeira speedrun do Talking Tom 2. Quem não viu o vídeo de animação que eu postei lá no meu canal, e correndo para vencer. Quem não viu o vídeo lá já sabe, tem que ver o vídeo. Mas vamos continuar aqui o vídeo então. Eu vou continuar aqui, ó. Olha, fiquei invencível. Olha, fiquei invencível. Agora não tô mais. E aí, pessoal, voltei. Como eu tava dizendo, né, que é bom, eles vão quebrar aqui o recorde, então. Quebrar o recorde, então, né, que é bom, que assim, né, bom. Vão quebrar aqui o recorde, então. Pra vocês verem assim que eu não... Peraí, ó, peraí, pessoal. E aí, pessoal, voltei.
E agora eu tô no maior recorde que, assim, que eu consegui passar. Mas, assim, a ideia desse vídeo era assim, ó. A ideia desse vídeo era pra ser assim, ó. É pra que vai fazer um vídeo de speedrun, sabe? A ideia desse vídeo era pra fazer uma speedrun, sabe? Ah não, ixi, já tô me dando já. Ih, já tô me dando, já. Como eu tava. Não, caramba, que tem que gastar as moedas. Gastar as moedas. Já se foi, né? Agora vamos continuar aqui então, né, pessoal? Como é a ideia desse vídeo era pra fazer uma speedrun, sabe? A speedrun, sabe? Essa speedrun aqui vai ser. Peraí. Essa speedrun é pra ser assim, ó. Quebrando os nossos recordes. Então, vou começar aqui. Vou continuar aqui então. Continuar aqui então, né, pessoal? Continuar aqui então. Não, né? Continuar aqui então, né, pessoal? Não é, pessoal? Ah! Oxi! Ah lá! Oxi! Ah lá, que 5.050, rapaz. 5.050. Rapaz, meu Deus, olha só. 50.050 segundos, rapaz. O cara tá uma máquina. Ah não, pessoal. Mas ó, mas então é isso, pessoal. Espero muito que você tenha. Se você gostou, assim, deixa o seu like, assim, se inscreve aqui no meu canal. E até o próximo vídeo. Valeu, galera. Valeu, falou. E fui!